maconha. Olá, meninas, olá, meninas, mais um videozinho nosso. MIC 1212. MIC 1212. Aquela placa, hein? Que levei no capacete. Leves pra limpar os bicos. A gente precisa fazer isso de vez em quando, a moto, não é só andar devagarzinho não. Pagou. Piazinho de prédio. Nem sabe o que é moto. Sinal verde, green, slow, green. Green, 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 go, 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 go. Alfa Juliette Fox, de uma etapa prima do sextou. Limpando aqui, velho, que ótimo. Não, depois a prefeitura não trabalha. É foda.
da porra, dá o cu, filho da puta. O cara não sai da frente, velho. Essa porra da moto tem espaço pra passar, desgraçado, não passa. Olha, eu acho que abriu, escutou, abriu. Confia lá em Curitibano. Seu Curitibano não foi o sinal. Vai ter um Curitibano, filho da puta, que foi o sinal. Isso aí, tá pra assumir o vídeo e fui.